Sim, Francisco. Não, não é o Kiko. Sou eu. Não é o Kiko. Carla! Oh! Chamaste-me Carla? Isso até sou estranho, dito por ti. Acho que prefiro Coisinha. Oh, Coisinha. Então já se usa assim o telefone do Francisco à vontadinha? Foi ele que me pediu para te ligar. Eu preciso de passar em casa para ir buscar umas roupas. O Kiko sabe que pode passar quem? Em casa, às vezes que ele quiser. Não precisa de me pedir nada. Sempre tão civilizada, Maggie. Não me vais dizer quando fores grande queres ser como eu. Quê? Divorciada do Kiko? Não, obrigada. Eu já sou grande o suficiente, Maggie. Olha, o Kiko já te contou a novidade? Qual novidade? E ele precisa que tu estejas aí para abrir a porta, que ele já não tem chave, está bem? Pois, mas eu vou sair agora e não sei quanto tempo me demoro. Qual novidade? Então, quando souberes, dá-lhe um toque, que ele precisa mesmo de ir aí. Tchau, Maggie. Qual novidade? A Maggie não está em casa. Como é que sabes? O que é que estás a fazer com o meu telefone? Tu ligaste-lhe. Não disseste que precisavas de passar lá, então? Porquê é que lhe devolveste a chave? Olha, devolve-me o telemóvel, se faz favor. Tu ainda não pagaste as minhas fotografias marotas. O que é que tem? A Margarida agora não pode mexer no meu telemóvel. Detesto que me façam isso. Também. Imagina que o perdes, hein? Ou imagina se te roubam o telefone. Roubam-te o telefone e veem as minhas fotografias. Achas bem? Que estúpida, porquê é que eu te enviei isso? Porquê é que não as apagaste? Antes isso do que ligares à minha ex-mulher. Estava só a tentar ajudar, desculpa. Obrigado. E não sou eu que tenho de apagar as fotografias, és tu. Francisco, mostra-te responsável. Olha que vais ter que ser muito mais cuidadoso connosco do que foste com elas. O que é que isso quer dizer? Quem é que estás a tentar enganar? Tu achas que deste um bom marido? Ou um bom pai? O que é que tu sabes da minha filha? Só não a conheço pessoalmente, mas se calhar sei mais do que tu. Ela tem mais a minha idade do que a tua. E agora eu e tu, vamos ter uma filha. Tu não sabes se é uma filha. Ou filho, não interessa. Interessa, Kiko, que tu agora tens aqui uma oportunidade de começar as coisas outra vez, do princípio. De fazer uma mulher feliz, de ter uma família feliz. Eu faço-te feliz. Às vezes. Às vezes. Desculpa. Eu só quero aquilo que for melhor para a nossa filha. O que é que a Margarida disse? Só mais logo que ia sair agora. E aonde? Não sei. Isso interessa-te? Não. Vagamente. Mas eu nem grávida me livro daquela mulher. Margarida. O nome dela é Margarida. Tu
Carla? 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 Ter ido buscar. Não é preciso, eu vim de bicicleta, moro mesmo aqui perto. Bicicleta com a prancha às costas. Com a prancha debaixo do braço. Bicicleta, prancha debaixo do braço. Uma questão de equilíbrio. Sim. Porquê é que tem sido tão difícil encontrar-te, Maggie, falar contigo? Porque é muita coisa ao mesmo tempo. Eu não estou a conseguir lidar com tanta coisa. Lá está. É tudo uma questão de equilíbrio. E eu acho que não ando muito equilibrada. Não podes ligar o que as pessoas dizem, Meg. O que é que as pessoas dizem? Quais pessoas? Não, na faculdade, toda a gente fala sobre isto. Tu não disseste que era mentira? Eu não, então. Gostava que fosse verdade. O que é que ouvia dizer que era mentira se eu gostava que fosse verdade? Sabes da Isilda? Sei nada sobre a Isilda, mãe. Nada. Mas quando chegar à altura certa, vais ver, ela diz qualquer coisa. Como é que está a situação da tua filha? Em princípio, para a semana volta para casa, quer dizer, não sei por quanto tempo, mas... Ok. Então e o Francisco? Já deu as letras dos froscos? Sim, já saiu lá de casa, sim. É, basou de vez? Não sei se basou de vez. Okay. Saiu. Não te preocupes, Maggie, vais ver, vai correr tudo bem. Vai mesmo. Estou aqui para te ajudar também. Ah, sim. Então, em relação à minha filha, Lemmy, tens quase a idade dela. Ai, grande exagero, Maggie. Sim, é um bocadinho... Quase a idade dela. É um bocadinho exagerado, é. Mas se quiseres também posso crescer à pressa, posso-me tornar assim mais homenzinho de um dia para o outro, se quiseres. Não. Não percas essa inocência, peço-te. Inocência? Inocência. Se calhar, inocência não é assim a palavra mais adequada. Sim, inocência não é mesmo assim a palavra mais adequada, não. Tu nunca pensas na Isis? Penso, por acaso até penso mesmo. Penso muito. Sabes o que é que eu acho em relação a tudo o que aconteceu? É que devíamos honrar a dor dela, percebes? Honrar. Honrar? Ela sofreu muito, bem. Ela ficou muito magoada, muito mesmo. E acho que a melhor maneira de dar a volta a esta situação, de catalisar esta energia, percebes? Transmutar este bloqueio é honrar a dor dela, percebes? É uma questão... de equilíbrio, percebes? Percebo. Sabes o que é que eu gosto mais em ti? O quê? Que quando olho para ti não me vejo. Isso é bom? É. No meu caso é bom. Okay. Acho que estou assim a precisar de... ser outra pessoa. Posso te abraçar, Meg? Se tiver mesmo de ser. Desculpa.
Ao menos agora não foi com o cotovelo. Com o cotovelo? Sim, há bocado foi com o cotovelo. Não dei por nada. Então, foi... Foi bom? Foi... Foi muito bom. E para ti? Para mim foi... Foi, foi... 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 Tipo... Sei lá... Tipo... Que? Então foi... Foi tipo... Diferente, estás a ver? Diferente? Yeah, tipo... Sei lá, tipo... Foi diferente, percebes? Nunca fiz assim. Eu acho que é errado estar à procura em ti de uma coisa que eu nunca... Que eu nunca vou ter. Vou dizer uma coisa, Maggie. Para que tu nunca te esqueças. Ouve bem. Não mudes. Não mudes nunca. Eu sei que tu agora não gostas muito da pessoa que és. Mas isso é uma coisa que muda, percebes? É uma coisa que vai passar. Deixa que seja a opinião que tu tens de ti mesmo, ou seja, aquilo que tu achas. Tu pensas sobre ti própria a mudar, mas não aquilo que tu achas que és. Estás assustado? Estás, não estás? Assustado? O que é que achas? Se eu ia estar assustado? O que é que eu ia estar assustado? Nós nunca mais nos vamos voltar a ver depois, não? Claro que vamos, eu acho que vamos, Meg, não é? Não sei. Uma coisa. Se te fores embora, despedes-te de mim? Claro que despeço, Meg. Claro. Achas que comia embora sem despedir de ti, então? Devias ter ligado primeiro, Francisco. Eu ia agora deitar-me. E liguei? Ah, eu digo tu, não diga coisinha. Estás com um ar diferente. Tu não disseste que ias chegar tarde a casa? Então pronto, nós vamos ao cinema e passamos agora aqui. Diferente como? Não sei, pareces mais... Então foram ao cinema ver o que é o Bambi. Não, Maggie, o Bambi é do teu tempo, já não existe. Nós fomos assim. Cinemateca. Cinemateca. Está lá um ciclo do Bergman. Ah, e então tiveste que ler as legendas para a coisinha perceber. Tu foste para a cama com alguém? Oh, desculpa. Foste para a cama com alguém, não? Foi o puto? Oh, ou foi o Gonçalo? Não, foi o puto. Foi o puto. O Lemmy? Tu foste para a cama com o Lemmy, Maggie. Olha, vai lá buscar as tuas coisas para nós. É melhor, eu vou ao quarto. Ai, já dá ordem, já manda. Foi rápido, hã? Queres um cremezinho para o cotovelo, Maggie? Não, se calhar tu é que precisas de um cremezinho para... O que é que tu estás a insinuar? Tu gostas assim tanto de ver o Francisco feliz? Ah, então não. O Francisco é mesmo a imagem de um homem feliz. Ele só tem este ar carregado por causa dos anos que passou contigo. Ar carregado? Eu só lhe dou coisas boas. Imagino. Tu estragaste-o. E vai dar muito trabalho, mas não penses que eu não vou fazer dele um homem novo. Estragou-me. Mas eu estou assim tão estragado. Sim, por acaso até estás com um ar estragado, Francisco. Mas não fui eu que te estraguei. Vai lá buscar as tuas coisas e põe-te a mexer daqui para fora com esta miúda. Eu não sou uma miúda, minha velha. Velha? Eu sou da idade da Maggie e não me sinto assim tão velha. Mas contigo é diferente, tu és um homem. Ai, uma mulher a dizer isto. Sim, porque tu tens charme e ela está na menopausa. Na menopausa? Esta miúda está doida. Ela fez sexo hoje. Sim, e olha, para teu governo pode-se ter sexo antes, durante ou depois da menopausa, mas não é essa a questão. Tu ouviste o que esta miúda me disse? Tu estavas a pedi-las. Eu estava a pedi-las? Quer dizer, porque é que as chamaste miúda? Eu estava a pedi-las, Francisco. Sim, estavas.
Tira daqui esta miúda, se faz favor. Ai, agora estás-nos a pôr na rua. Oh, Maggie, eu pensava que tu eras uma pessoa civilizada, não vamos. Olha aqui, ó, minha fedelha. Eu sou uma pessoa civilizada. Sou até uma pessoa muito civilizada. Os cabelos, não fosse uma pessoa como eu, ninguém suportaria esta situação que chegou a limites que não deviam ter chegado. Eu não percebo, tu trocaste por mim. É isso. Calma lá, eu fui trocada. Ninguém por ninguém. Esta a versão oficial, Francisco, é que eu fui trocada. Francisco, é isso que tu andas a dizer. É suposto cuidar de mim, defende-me. Eu cuidar de ti, oh, querida, boa sorte. Ai, eu não posso estar exposta a estas coisas. Quer dizer, eu estou grávida, Kiko. Vai-te... A miúda está grávida. Francisco. Está a miúda, está grávida. A miúda vai dar ao Kiko aquilo que tu nunca conseguiste. Maggie. E o filho é teu, Francisco? Eu não te admito. Como é que sabes? Como é que sabes? Francisco. Diz-lhe. Diz-lhe, Kiko. Eu passo cá no outro dia. Pateta. Pateta. Às vezes gostava de voltar atrás e fazer o avesso das escolhas para experimentar, mas não podemos. Estamos num período tão pequeno para experimentar. Há pouco que se possa fazer com isto. Chamam-lhe vida inteira, mas é só meia vida. E dessa metade só interessa outra metade, ou menos. O resto é ruído. É o oceano. Que nos parece interminável, mas no fundo é só meio oceano. O resto morreu a cada onda. Juntou-se a um vazio tão grande que nem todos os peixes do mundo podem preencher.